E aí, moçada, tudo certo? Antes de começar esse vídeo, eu quero que você dê aquele joinha, caprichado, aquele joinha maroto, que eu tenho certeza que você vai gostar desse vídeo. E não se esqueça, né? Se estiver gostando do vídeo, compartilhe com seu amigo, mande um link pra ele e fala assim, ó, é um vídeo legal, beleza? Combinado? E não se esqueça também, se não é inscrito, se inscreva no canal. Então, hoje a gente vai falar aí sobre os personagens do Street Fighter e como eles não fazem sentido nenhum. Totalmente sem sentido. Bem louco. Eu acho que pra começar aí falando dos personagens do Street Fighter, a gente poderia começar com o nosso querido Blanca, que dizem que é brasileiro, não sei, talvez, quem sabe, que caiu aí. Ele não era verde e ele era um bebê que caiu de um avião na Amazônia. Olha só, já começa aí. Já faz um teste. Pega um avião que passa por cima da Amazônia e joga um bebê. Não joga um bebê. Vê se ele vai sobreviver. Não vai. Já começa aí. Como é que ele sobreviveu a um bebê que caiu da Amazônia? É difícil. Sabe que barulho que ele faz? Ele faz... também. Daí ele dá choque por quê? Porque ele ficou girando várias vezes no carpete. Já fez isso? Pega o seu pé, arrasta assim, no carpete, daí você encosta no seu amigo e você dá um choque nele. Que personagem é que tu acha que é mais sem noção desse jogo Street Fighter? Bem louco mesmo. Dalcinha, o que tu falou? Dalcinha, aquele desnutrido. Só tem drogado aqui nesse quadro, você entendeu? Ele ainda tem duas caveiras, né? Dois crânios encolhidos de criança no peito. Mas é que o Cyber é homenagem às crianças. Então, alcoólatra, que ele faz o quê? Ele cospe fogo, naturalmente. Então, quando ele come, o que acontece comigo? Ela vai queimando lá dentro, nem dá ela tempo. Ela vira, não dá tempo de absorver nenhum nutriente. Ela já era, vira pó antes de chegar. Por isso sentido, então sentido. Ele deve ser meio, deve ser um trauma. Coitado, Dalcio, não vamos tirar sarro de você. Aqui todos são os seus amigos, Dalcio. No dia que precisar... Minhas, vou mostrar pra você, Deus. E o Ronda, meu amigo, teu primo, sei lá. Ah, obrigado. O Ronda não é gordo. Estão não. Totalmente musculoso. Enganados. Ele tem muito músculo. É só músculo. Ele é barrigudo com tanquinho. Não, isso, não existe, não ele existe. É barrigudo com tanquinho. Nunca é existe. Isso mesmo. E aí, além disso, ele tem um golpe que nenhum gordo consegue fazer. Na história da Terra, o que ele faz é que ele consegue se lançar de cabeça um adversário. Ah, é verdade. Ele pega e faz... É uma força nas pernas que ele tem que ter muita força. Toda é muita aquela força. Massa que. É essa difícil. Academia, ele deve malhar as pernas, cara. Deve malhar. Não, só de andar já. Perna, você sabe, só de andar já. A gente só de andar já. E ele ainda anda agachado. Agachado. Presta atenção na pose dele só quando. Nos agachamentos ali. É. Aquela ali. Se você for pensar no esporte do sumô. Ele é um puto esporte, tipo, altamente cultuado no Japão, é de pessoas com honra, os lutadores de sumô são celebridades lá, não é igual aqui que a gente caga, né? E daí o que, que o Honda faz? Vai lutar num campeonato que vale tudo, vale ter o cara que estica, vale o cara que joga, tem um cabelo esquisito, o cara deve da Hadouken, um renegado, então, né? Deve ser um renegado, uma coisa da mãe, e que mora lá naquela casa, assim, onde ele mora, naquela casa de banho lá, né? Que tem uma piscina gigante no fundo. Ele fica lá e deve ser o dono daquela porra, não deve ser lutador de sumô porra nenhuma, deve ser só um vagabundo que cuida daquela casa, gosta de ver na TV e acho que... gosta de colocar uma sunguinha, né? Também. É, às vezes ele só vai ficar de sunga. É verdade. Honda não é lutador de sumô, acabou. Sim, não é. E o Ken? Quem? Ken? Ken? O Ken? Ken? O Ken? Ken? Da Barbie? Não, Master. Ah, esse Ken? Aquele que só quem não sabe jogar, pega ele pra se achar pros amiguinhos. É verdade. Eu acho que é o mais fácil de jogar. É, ridículo. Mais apelão também, não sei. O Ken também é um pouco bebum, se você perceber. Porque o que, que ele dá? Ele dá o quê? O Shoryuken de fogo, né? Ele dá lá muito golpe famoso do Ken, o golpe mais famoso. Sabe o que acontece ali, na verdade? É o quê? Imagina assim, como é que é o golpe do Shoryuken? Ele sai do som fazendo, né, dando aquele gancho aqui, né? O que acontece? Como ele tá suado na hora da luta, só funciona se ele tiver suado, são coisas que vocês não sabiam. E o que acontece é que quando ele tá suado, como ele bebe pra cacete, é um puta bebum desvairado, quando ele sua, no suor dele tem o quê? Partículas de álcool, e quando ele dá o golpe, ele é tão rápido que sai uma faísca e pega fogo, cara. Não tem também um personagem também. Magro, o gordo é bombado, o magro é bombado, o bombado é mais bombado ainda. Também, todo trincado, né? Trincado, você vê todos os músculos. Um, assim, academia em um
dia. Sim, aqui o ombro parece uma cebola, né? É, não parece aí, um ombro, acho... né? O Ryu é muito genérico. Demais, assim, a gente não tem nem assunto pra falar sobre o Ken. É. Aí, quem quer pegar o Ken hoje? Algum que pegou, ele pega o Ken. É simples. Tá bom. É legal, é aquele. É. Tanto que ele foi copiado 1 bilhão e 200 mil vezes por outras franquias de jogos de luta, mas. O que é mais vergonhoso ainda? Que eles copiaram uma coisa genérica. Isso aí, isso aí. E o Guile, né? O que, que é aquele cabelinho, aquela coisinha mais linda, né? Então, eu acho que ninguém sabe na história da Terra o que é aquele cabelo. E sabe o que eu acho? Você sabe que a gente até hoje não sabe direito como que os egípcios fizeram para construir as pirâmides, né? Se você for lá e você ver como que eles cortaram as pedras, é extremamente reto. Mas sabe quem eu acho que sabe? O Guile. Você já viu o cabelo dele? Como é reto aquilo, cara? É a mesma tecnologia que usaram para fazer as pirâmides. Certeza. E o Vega? O que tu acha desse personagem muito doido e mascarado? Que ele gostava, sei lá, de Fantasma da Ópera, V de Vingança, qualquer coisa parecida. Que era para ser um toureiro... espanhol, só que de espanhol ele não tem nada, porque é um loirinho dinamarquês e curtia um Wolverine, uns heróis. Um toque medieval, assim. É, no máximo isso. Você já viu que o Vega é um dos personagens Street Fighter que só faz peito e ombro na academia, né? Que ele é assim, as coxas dele, as pernas dele, perna. É finíssimo. Só os cambitos. Só os cambitos. E o marombeiro que tira foto no Instagram sem camisa? A gente vai atrás de você e dos teus cambitos. Então malha as pernas. E também tem o fato de que o Vega, ele tem um vocabulário muito extenso, né? Sabe qual que é? Não conheço. Tem também aqueles lutadores lá que não lutam, né? Aqueles dois carinhas que tem na abertura do Street Fighter. Ah, mas, sei. Por que será que não colocaram? É um negócio bem genérico. É uma luta de um... Street Fighter. Sacanagem. Quem não sabia aí, pode me agradecer lá, beleza? Isso aí. Faz só 30 anos que tem a franquia e agora que ele descobriu o que ele fez. Aí tem também o Balrog, né? Que é o boxeador lá, que a gente aqui no Ocidente, a gente chama ele de Balrog, mas lá no Oriente ele é chamado de M. Bison, na verdade. O boxeador é o grandão, né? É o boxeador. É verdade, verdade. Mike Tyson. Mike Tyson e M. Bison, mas você fala rápido, M. Bison, Mike Tyson. Então é o mesmo nome, e daí o que, que os caras do Street Fighter tiveram medo? Tiveram medo de tomar aquele processinho bonitinho, e daí trocaram os nomes, botaram o Bison pro Bison, que a gente chama hoje em dia, pro Bison, e foram trocando os nomes porque eles acharam que não ia combinar, tipo, Vega com o Balrog, e daí trocaram o Vega pro Vega, Balrog pro Balrog e Bison pro Bison. Foi toda essa suruba. Por isso que o Bison é um nome que não faz o menor sentido, porque o cara é tailandês, quando ele é M. Bison. A Chun-Li é peloninha também, né? É legal, é legal. Que ela poderia muito bem abrir uma empresa de transporte, que ela só ia ensinar todo mundo a fazer aquele golpe do helicóptero dela. É verdade. Que ela podia, né, fazer entregas aí e dar pau na Amazon, você pode ter certeza. É, porque não ia ter drone, ia ter pessoas girando as pernas e voando, fazendo entrega, levando você pra lá e pra cá. Em vez de Uber, seria Chun-Liber, sei lá como é que chama. Pô, muito melhor, Chun-Li assim, dando carona, já com os pernas girando. Você fala, nossa senhora. Aí vem uma pessoa, pega você, aí te segura pros bracinhos e vai... Seria fantástico, né? Teria um probleminha ou outro ali com o vômito, talvez. É, não ia ter como levar tanta coisa, talvez. É. Né? A carona ia ficar um pouquinho difícil de rachar uma pessoa pra levar isso, isso. Não, cada braço. Mas, é verdade, é, essa é uma mulher forte, né? É uma mulher forte. Tem um chefão que eu tinha bastante dificuldade, que é o Bison, né? Não, é bem difícil. Ele é o mais apelão, é muito apelão mesmo. Eu acho que a versão mais legal dele é a versão do filme, que era o Raul Julia. E ele olha pra câmera e fala, of course! Bem legal. Temos também o Sagat, né? Jogava com ele ou não jogava? Não gostava. Eu não gostava dele, eu tinha medo dele. Eu olhava cicatriz, assim, minha mãe não deixava jogar. E o Sagat, além da cicatriz no peito, tem um... Ele é caolho, ele só tem um olho. É. Usa um tapa-olho e ele tem um tigre de estimação. Ele tem um tapa-olho, mas sabe o outro olho dele? É branco. Não tem íris, não tem pônei, é branco. Então por que que ele... Acho que ele é desenvolvido. Sabe o que eu acho que é? Como ele é meio cego, eu acho que ele tá usando tapa-olho no olho errado. Eu acho que ele confundiu. Não falaram pra ele ainda. Não falaram pra ele. Tá, aí ele, tipo, ele ficou cego desse olho. É. Só que ele usa o tapa-olho nesse. Tapa-olho. Então é pra tapar o olho. Então é esse olho que eu tenho. Então eu vou tapar o olho que eu enxergo. Que é tapa-olho, né? Ah, então beleza. Então eu boto no olho normal. Aí foi isso que ele fez. Pelo menos ele desenvolveu os outros sentidos, né? É verdade. Desenvolveu bem. Valeu, Sagat.
Beleza? Então, agora eu acho que a gente chega no personagem que tem, acho que a gente tem mais coisa pra falar que é bizarro, mas ele eu não sei se é tão bizarro, sabe por quê? Ele é russo. Quando você é russo, nada é bizarro. É. Concorda? Porque, ó, o que é bizarro nos animes? Que ele aprendeu a lutar treinando com o quê? Com um urso. Isso é bizarro pra alguém que é da Rússia? Não é bizarro. Já vi vários vídeos. É. O cara sentado no carro e um urso sentado do lado dele, no meio da rua. Normal, o cara levando o urso pra passear. É uma coisa normal, então isso não é bizarro, Zangief. Ele só tem pelo em algumas partes do corpo, como vocês puderam perceber. Ele tem um tufo no meio do peito. É tão bonitinho, né? No antebraço e na canela. Quem tem pelo na canela? Só na canela. Tudo bem, todo mundo tem pelo na canela. Mas quem tem pelo só na canela? Ele tem um ataque que ele aperta o seu peitinho, se você deixar. Ele faz assim, ó. Se você deixar. Ele ainda tem o famoso golpe do pilão, esse todo mundo conhece, que ele bota os braços pra frente, até aquele grande pastor copiou ele, não sei se vocês lembram, aquele pastor pilão. Sai da frente, Satanás! Graças pro pastor pilão aí. Então, uma curiosidade, né, que o nome do Zangief era pra ser Vodka Kubolski. Quê? Vodka, porque ele era muito bebundo, certo? Provavelmente, não faz sentido. Não faz. Faz sentido. Não faz. Não faz! Se você acha que faltou algum personagem a gente falar aqui, faz o seguinte, deixa aí nos comentários e deixa aí por que ele não faz sentido no mundo real. Quem sabe a gente faz uma parte 2 aqui desse vídeo falando demais. Personagem de Street Fighter, porque eu ainda acho que tem muita coisa, sim, tem, mas o vídeo já tá cumprido o suficiente. Se não deu aquele joinha, capricha. Dá aquele joinha agora. Isso aí. Vamos lá. Se inscreva no canal e também não esqueça de... Acompanhe nossos próximos vídeos. E siga as nossas redes sociais. Isso aí, galera. Por hoje a gente vai ficando por aqui. Um abraço. Não! A gente esqueceu de falar da...